Olá, segunda série. A nossa aula de hoje é de quinta-feira, Geografia e Artes. Vamos começar com Geografia, da página 273 à página 280. A página 273, Ações pela natureza em nosso dia a dia. Então, aqui vocês vão estar lendo esse texto. E economizar água e energia. A página 274, Lixo nos locais adequados. Vocês vão estar lendo esse texto. A 275, a prática da silvicultura, tá bom? É um texto também que vocês vão estar lendo. A página 276 e a 277 também é outro texto, tá? Que vocês vão estar lendo. Povos tradicionais e o respeito à natureza. A página 278. Encontre no quadro a seguir as palavras que completam a frase. Então, aqui tem respeitar, abrir, lixo e economizar. Vocês vão completar aqui com essas palavras que estão aqui em cima, as frases, tá? A página 279. Pinte as frases que representam o modo de vida dos povos tradicionais indígenas e ribeirinho e sua relação com a natureza. Então, o texto, vocês vão ler o texto aqui da página 276, 277 e vai responder essas questões aqui, tá? Depois, escolha uma das frases que você pintou e faça no espaço a seguir um desenho sobre ela. A página 280 é o que eu estudei. Então, aqui vocês vão estar lendo um pouco do que nós estudamos nas nossas últimas aulas, tá? Geografia até a 280. Artes, eu vou pedir para vocês fazerem um desenho, como estamos chegando próximo do Natal. Eu pedi para vocês escolher um desenho, vocês vão fazer uma pesquisa, vão escolher um desenho sobre o Natal, tá? Vocês vão pesquisar, vão escolher um desenho e vão desenhar e pintar no caderno de desenho de vocês, tá bom? Então, a nossa aula de quinta-feira é até aqui. Até a próxima aula.